Olá pessoal, AJ aqui, sejam bem-vindos a um novo vídeo de Yu-Gi-Oh! Duel Links aqui no canal. Estamos aqui só para o fim tipo, do evento aqui do Duel Carnival do Leo e da Luna. Até agora, nas primeiras 4 rondas ganhamos 3, perdemos uma. Vamos só ver assim mesmo muito, muito rápido se ganhamos esta aqui. Eu fiz aí o deck, aquele deck meme de Morphtronics com Power Tool. Ainda usei, ainda deu bom em algumas situações, mas Six Samurai estava a dar muito bem. Estão aqui a ver, estamos no, na equipa vencedora, não por muito, 1%, mas ganhamos aqui, basicamente ganhamos 4 rondas, então ficamos aqui com o fim do evento. Era mesmo só para mostrar aquilo que nós conseguimos fazer. Aqueles decks que eu fui mostrando, fui utilizando dentro do possível, apesar de a maior parte dos jogadores estar sempre a utilizar a mesma coisa. Mas, com isso, espero que tenham gostado deste evento. É um evento que até dá para juntar gemas. E vejo já no próximo vídeo, que será aí o novo evento. Que começa hoje, dia 16. Por isso, espero que tenham gostado e até já!